Todas as unidades, a Sarah recebeu relatos sobre uma possível mutação no estacionamento da 29 com a segunda. Preciso que vocês investiguem. Aviso. Os sinais indicam que esta área está contaminada. Alerta, varredura de contaminação iniciada. Alerta, varredura de contaminação iniciada.
boa, hein? Protesto e nada é a mesma coisa. Você vê aí, fizeram toda aquela manifestação para o negócio do PT e recebeu o quê? Nada. Alerta, varredura de contaminação iniciada. A gente faz esse negócio. Obrigada, gente. Meu pessoal levará esses dados para as mãos certas. Saindo da área contaminada. Aviso, você está entrando em uma área contaminada. Você está saindo da área contaminada. Não quero me gabar, não, mas sou bem famoso. Porra, podemos voar geral nessa cidade. É dois reais, velho. Desses de 2 polegadas. Não, ele é pra fazer um negócio aqui da frente. Mas você quer fazer, faz e compra outra coisa. Eu compro o cano depois, não. Você está entrando em uma área segura.
Tava olhando lá na loja, menina, tão leve isso aqui dentro. Meu isso Deus é pra quê? Pra festa. Tão leve, eu digo, não, isso aqui eu faço de cama. R$34, na hora que eu peguei, leve, não, eu fiquei besta. É, mas aí tá. Então. Plástico. Mas se você fizer com cano, vai ser leve, né? Tudo bem, mas é uma coisa que eu tô pedindo pra fazer em casa. Não precisa gastar R$34 pra fazer isso aqui. Ah, sim. Mas aí, como é que você vai fazer esse círculo aqui? Aqui é um bambolê. Ah, sim. É, isso é de boa, então. Aviso, saindo da área segura. Não, né, amor? Vai vender cano? Lá não. Material de construção, vai vender coisa ali? Vai vender o cano normal. Já olhou lá no Amazon ou no Shopee pra ver? Pronto. O joelho tem, então foi. Pega o joelho que tem aí e faz. O menino tem dois joelhos. Já demais compra. Aí, R$1 de hoje. Elimina aquela infestada. Eu vejo fogo nele. A JTF não consegue fazer grande coisa. Opa. Os caras vieram do outro lado daquele que eu passei. Aí fica difícil assim ver. E da manhã acompanharam de lá. Lá no. Vou recarregar. E aí, tá buscando alguma coisa? Que sai, você não tá falando sozinho esse tempo todo. 4 granadas. Ok. Thank you.
Obrigada mesmo pela generosidade. Caminhada. Chegar mais perto, vai morrer. Os sinais indicam que esta área é segura. Tenho coisa da boa. Aviso, você está saindo da área segura. Significa demais pra mim.
nunca vou esquecer. Cuidado! Isso não é brinquedo! É que nem tirador de criança. As moscas. Filhos da puta! Vê se não se acostuma a ficar sem comprar. Comunicação de rádio interceptada. Certo. Agora desliga todas as bombas da IS-29. Calma aí. Quem escreveu isso aqui tem uma letra horrível pra caralho. Vamos logo, cara. O chefe não quer que os hidrantes funcionem quando a gente atacar. Pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximam.
Atenção, forças inimigas se aproximam. Entendi. Você tá mandando bem. Ouvi dizer que o Rhodes quer que você tenha um jeito. Atenção, unidades. Os Rikers tomaram um estacionamento na East 24. Há civis no local. Solicito resposta da Division. Você está entrando em uma área segura.
A gente recebemos informações de entregas de suprimentos, mas estão caindo na zona cega. Está acontecendo alguma coisa, mas eu não sei bem o que é. Uma coisa é certa. É melhor chegar lá antes que as pessoas erradas coloquem as mãos nisso. Porque tenho a impressão de que não é só comida e cobertores. Cuide disso, agente. Aviso. Você está saindo da área segura. Comunicação de rádio interceptada. Certo. Agora desliga todas as bombas da East 29. Calma aí. Quem escreveu isso aqui tem uma letra horrível pra caralho. Vamos logo, cara. O chefe não quer que os hidrantes funcionem quando a gente atacar. São todos Pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximando. Os melhores equipamentos, bem aqui. Descobri mais algumas coisas sobre os suprimentos. É equipamento da Division. Então é muito importante chegarmos até ele primeiro. Não podemos deixar a tecnologia Shade nas mãos do que sobrou das facções. Mas ainda não sei porque as entregas estão sendo feitas.
aviso. Você está saindo da área segura. Comunicação de rádio interceptada. Certo. Agora desliga todas as bombas da IST-29. Calma aí. Quem escreveu isso aqui tem uma letra horrível pra caralho. Vamos logo, cara. O chefe não quer que os hidrantes funcionem quando a gente atacar. Pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximam. Atenção, pressão da água em níveis críticos. Atenção! Forças inimigas se aproximam. Atenção! Forças inimigas se aproximam. Atenção! Forças inimigas se aproximam. Pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximam.
isso poderia ter sido bem pior. Obrigada pela ajuda. Agradeço muito. Atenção, unidades. Os Rikers tomaram um estacionamento na East 24. Há civis no local. Solicito resposta da Division. Presença inimiga detectada. Oh, merda. Merda. Onde ele tava? Ah, saco. Não, pediram não. Os sinais indicam que esta área é segura. E aí, tá buscando alguma coisa? Será que estão desde o primeiro horário? O primeiro horário é meia-noite, né? Bora pra cima deles, Nova York. Aqui é o Rick Valassi. E é hora de levantar dessa cama e levantar a cara.
pra enfrentar esse dia. Ou não. No home office. Aqui pra mim não faz diferença se vocês ficarem na cama o dia todo mesmo. Continuem me ouvindo. Enfim, esse é o adivinha. Acontece. Esse é o seu querido apresentador. Como tá meu novo freguês favorito? Foi mal que você não gostou de nada. Aí eu venho aqui. Tem que conferir. É bom que eu sou sniper. Me disseram que as entregas na zona SEG estão ocorrendo porque acham que o Kinner e seus amigos são uma ameaça. Mas não sei se isso é tudo. Talvez saibam mais do que estão contando para nós no momento. Continue recolhendo suprimentos antes dos outros. Aviso, você está saindo da área segura. Você está mandando bem. Não sei o que achou do pátio final. Vem na boca.
Opa! Atenção, unidades. Os Rikers tomaram um estacionamento na East 24. Há civis no local. Solicito resposta da Division. Presença inimiga detectada. Tente recarregar. Me dá cobertura. Tudo bem? Tem alguém lá fora?
Obrigada, agente. Agradecemos.这世界上已经没有好人了。Unidades JTF disponíveis perto de Gramercy. Os Rikers tomaram o hotel Empire Alto. Mandem ajuda. Não seja tímido. A gente vai se ver de novo, eu sei. Continua instável, então precisamos da tecnologia daqueles suprimentos da Zona Cega. As facções podem descobrir um jeito de acessá-la e não podemos correr esse risco. Você vai precisar disso aqui. É isso que você vai precisar para sobreviver na Zona Cega.
Aqui é um bicho, não sei se tem rank, mas depois eu vou ver. Olha. Acho que 6. Tem filhos? Um menino. Mas não foi ele. Atacar! Cacete, ele morreu! Ih, tem que ir, tô tirando. Esses imbecis estão matando. Vai ser um prazer te matar. É uma questão de derrubar os Rikers de uma vez por todas. Não tem ninguém para substituir Lowry Barrett. Foi ela que organizou a fuga para Manhattan. Estão mantendo 3 soldados meus lá. Se puder libertar eles antes de detonar tudo, ficaria grato. Tá bom. Tire eles de lá primeiro. Mas não ponha a missão em risco. Vamos entrar logo em seguida. A fuga termina aqui. Unidades JTF disponíveis perto de Gramercy. Os Rikers tomaram o hotel Empire Alto. Mandem ajuda. O Ted tá foda aqui. Cuidado com essa boca. Vai acabar se arrependendo. Eu tô um pouco... Valé, acaba com ele! Ah!
errado. Melhor dar mais um tiro logo. Entrando em uma área segura. Então, eu não terminei a fazer. Os melhores equipamentos, bem aqui. Desbloqueamos.